Olá, seguidores! Está começando mais uma edição do programa do Vernon. Olha, a gente está no esforço para estar sempre com vocês, tá? E claro que a gente quer a companhia de todos, porque tem embrolho no Rio das Pedras, tem acontecimento. Olha, uma família inteira desapareceu desde o Dia dos Pais, quando os próprios parentes, vizinhos, olha, minha gente, deram o alerta do desaparecimento dessas pessoas, ou seja, ainda há um imbróglio, tá? O que a gente está querendo colocar aqui, já tem a seguidora aqui ansiosa, é justamente ver se a gente consegue ajudar nesse processo para aumentar o poder de comunicação e assim ajudar na localização dessa família, tá? Olha, para quem não sabe, tá desaparecido aí. Esse casal com três filhos, tá? De acordo com o que a gente conseguiu apurar aqui na nossa região, olha, eles estão desaparecidos desde o Dia dos Pais ou talvez antes. As pessoas o aguardavam para participar de um almoço e infelizmente acabaram não aparecendo nesse almoço, tá? Então, é o que a gente tem de informação para vocês, tá? Olha, essa família aí se trata de Israel Pereira Torres, de 35 anos, Adriana Araújo Torres, de 36, Davi Araújo Torres, de 5 aninhos, Kaléo Araújo Torres, de 3 anos de idade, e Lavínia Araújo Torres, de 1 ano e meio. E segundo o que a gente conseguiu apurar, eles foram vistos pela última vez por uma vizinha, tá? E as pessoas, claro, estavam aguardando eles para o almoço do Dia dos Pais e não chegaram, obviamente. Quando chegaram na casa dessa família, perceberam que eles não estavam mais lá, tá? Também não atendem o celular. Segundo que passaram de informação para o portal Itahil, já foram procurados em hospitais da região, mas também não há registro da entrada dessas pessoas. Nas delegacias também não há nenhum registro de algum acidente que tivesse vitimado pelo menos 5 pessoas. Também não há. Quem afirma tudo isso é o Antônio Torres, irmão do Israel, que é o pai que está desaparecido junto com a esposa e os 5 filhos, tá? Aliás, os 3 filhos, porque toda a família são 5 pessoas, tá? E aí, claro, eles já procuraram a delegacia de descoberta de paradeiros para registrar o desaparecimento. Minha gente, é algo impressionante que nos deixa aqui, claro, com certeza, intrigados, porque olha só, há uma família aqui no Rio das Pedras que está desaparecida, tá? E essa família desaparecida a gente já colocou no portal Itahil Notícias. Não há informações mesmo para que a gente possa ajudar nesse processo. O que a gente precisa agora mais do que nunca é fazer com que vocês, os nossos seguidores, consigam compartilhar. Olha, printem a tela para que a gente possa colocar em grupos de WhatsApp, para que a gente possa colocar esse acontecimento para que as pessoas possam ver. Daí então elas possam ajudar, tá? É imprescindível fazermos a nossa parte utilizando a comunicação para que a gente possa, de toda forma, ajudar esses familiares que estão aflitos. Minha gente, como é que 5 pessoas desaparecem? Como é possível 5 pessoas? Olha, eu estou falando de um pai e uma mãe, faixa etária 35, 36 anos. Tá? E crianças entre 7 e 1 aninho, entre 5 anos e 1 aninho, como que desapareceram? Né? Como é que as pessoas não tenham visto? O que que as pessoas discutem hoje na comunidade? Olha, tem gente já levando a situação para brincadeira, dizendo que eles ganharam na Mega Sena
e com isso eles sumiram, desapareceram sem dar notícia para não dividir o prêmio com ninguém. Por outro lado, tem muita gente preocupada, desesperada mesmo, especialmente a família, a vizinhança que morava próximo. O que nos intriga, minha gente, é que nenhum vizinho tenha visto essa família desaparecer. Nenhum vizinho viu. Ninguém pode dar absolutamente nenhuma informação para nós. É o que nos intriga, tá? Aparentemente, uma família feliz. O que a gente pode observar dessa fotografia é uma família feliz, uma família como outra família qualquer, das famílias que a gente vive e convive em todos os lugares aqui da nossa região. Tá aí, olha, aproximei para vocês, tem o Israel e a Adriana, são os pais, e os filhos são Davi, Caléu e Lavínia. Eles estão desaparecidos, tá? Aproximei a fotografia para que vocês possam tentar, de alguma forma, identificá-los, tá? Então, quem tiver alguma informação precisa sobre o paradeiro dessas pessoas, entrem em contato com o portal. Olha, tem telefone, produção, do parente? Se tiver, me passa, por gentileza, porque assim pode ser para o portal, mas para a própria família também, para a delegacia direto, para a polícia. Olha, tem uma família, 5 pessoas estão desaparecidas, minha gente. Isso é algo impensável, né? 5 pessoas de uma mesma família estão desaparecidas, tá? Então, eu preciso, claro, ajudar com que essa família seja encontrada, e a gente usa a comunicação para isso, né? Nós temos uma abrangência muito grande, e eu quero pedir a todos vocês, os nossos seguidores, que compartilhem essa entrada ao vivo. É muito importante, olha só, quem quiser nesse momento, compartilha o print, faz print aí na sua tela, vira o celular de lado, printa essa tela, depois você dá um zoom aí e começa a colocar nos grupos de Joga para Rolo. Olha, minha gente, estamos pelo Frente do Rio, Portal Itarrio, também o Sítio Pai João. Estamos sendo retransmitidos por outros portais de notícias e é muito importante a gente dar a nossa contribuição para que essas pessoas de fato sejam encontradas, tá? Se trata de uma família que morava no areal, segundo informações do que a gente conseguiu de informações aqui, olha, de acordo com parentes que também moram no local, é sim uma família do Areal, tá? Areal é uma das localidades do Rio das Pedras. Fica na zona oeste do Rio de Janeiro, para quem não é daqui, está assistindo ao programa do Vernon nesse momento. Então se liga, porque tem uma família que está aí desaparecida, precisando da ajuda de todos nós, tá? Então essas fotografias que nós temos foram enviadas para o portal, por isso nós estamos compartilhando com vocês, tá? Então quem quiser ajudar, compartilha essa entrada ao vivo, mas quem quiser ajudar também de outras formas, printa a tela. Quem não teve acesso a isso, quem não teve informação a isso, é muito importante passar isso para vocês. Já estamos tentando aqui com a nossa produção um número de telefone para que vocês possam entrar em contato. Esses telefones aqui são de Antônio e Jeane. Esses são quem? São parentes que se identificaram? Olha, temos aqui 2 números de telefone que eu acabei de receber aqui da produção. Nesse momento eu vou já colocar na tela para vocês. Mas olha, eu peço encarecidamente, vamos compartilhando, vamos colocando isso nas redes, vamos ajudar uma família do Areal, que é uma localidade do Rio das Pedras, a uma família de 5 pessoas, pai e mãe, na faixa etária de 35, 36 anos, e crianças, olha, 5 até 1 aninho e meio de idade, tá? Eles estão desaparecidos e a gente precisa ajudar essas pessoas de todas as formas, tá? Então eu vou colocar aqui o número do telefone para essas pessoas que tiverem algum contato. Olha, é 21, estamos preparando aqui agora, é o 979-7965-2139, tá? Vai ficar circulando aí na tela de vocês já já esse número. Falar com Antônio, né?
Esse aqui é do Antônio. Então vamos lá, porque a gente está produzindo aqui ao vivo para você e você está acompanhando com certeza do outro lado aí a fotografia da família. Quem quiser já pode automaticamente fazer aí o compartilhamento, tá? Ele é o pai, a mãe e os filhinhos também, tá? E tem um segundo telefone aqui, que é o 21 também, 97273. E claro, o fim é 2690, 2690, falar com Jeane, tá? Então, eu vou colocar esse aqui na tela aqui do portal agora, para que a gente possa ajudar a encontrar essas pessoas. Olha, tá rolando no rodapé aqui e eu vou inserir também esse rodapé na matéria, tá? É muito importante a gente ajudar essas famílias a serem encontradas. E agora também na tela do portal tá aí com a fotografia. O número do Antônio é o 97965-2139 e também o 97273-2690 é a Jeane, tá? Então é muito importante você que está do outro lado e queira ajudar a encontrar essa família, tá aí a informação que a gente acaba de passar para você agora, já com o número de telefone na tela, tá? É só printar, minha gente, é só printar. Quem viu essas pessoas por aí, há um mistério que pairou sobre esse acontecimento que é triste, tá? É muito triste. A gente tá aqui desde ontem matutando. Nós estamos aqui, olha, desde ontem quando eu recebi essa informação, inclusive a minha amiga André Lúcia Malcher, paraense, mora lá naquele floresta, ela entrou em contato comigo. Vernon, tu viu aquela situação da família que está desaparecida? Eu falei, minha amiga, eu até tive acesso, tive informação, mas eu não me ative mesmo como que a gente poderia, né, passar alguma coisa de informação para vocês, de modo que a gente pudesse, né, ser mais contundente nessa ajuda, né? E aí eu falei isso para ela, olha, a gente vai entrar amanhã no portal para ver essa situação, como é que a gente pode ajudar a encontrar essa família, porque, minha gente, olha, é muito difícil, tá? Há uma família inteira, pelo amor de Deus, uma família inteira precisa agora da nossa ajuda para encontrar aí os seus entes queridos, tá? Deu um probleminha aí agora, vou ajustar aqui. Tô tentando escolher aqui a fonte para ver se diminui aí para que vocês... Tá difícil. Vou cancelar aqui agora porque realmente tá dando um probleminha aqui, eu não tô conseguindo. Mas o telefone tá rodando aí na tela, que é o mais importante, tá? A gente tenta ajudar vocês de todas as formas. E olha, quem puder, minha gente, já guarda esses telefones, fica de olho. Olha, muito fácil reconhecer a mãe, olha aqui, ó. Ela é bem expressiva, tá? O rosto dela é bem expressivo, dá pra gente ver, né? O pai também é muito expressivo, dá pra gente perceber mesmo que são pessoas facilmente identificadas, tá? Vou colocar essa outra fotografia aí, vocês conseguem perceber? Eu vou aumentar um pouquinho aqui a altura para vocês conseguirem ver a criança também, tá? Aqui tá lá embaixo. Então, olha só, para salientar para vocês aí, essa família é muito expressiva, tá? Tá desaparecida pelo menos desde antes dos pais, do dia dos pais, melhor dizendo, tá? Então, essas pessoas, se trata aí o Israel Pereira Torres, ele tem 35 anos, é o pai. Também a Adriana Araújo Torres, ela tem 36 anos. Já o Davi Araújo Torres tem 5 aninhos. O Caléo Araújo Torres tem 3, e a Lavínia Araújo, que está no colo, você está vendo, ela tem apenas 1 ano e meio de vida, tá? Então, esses estão desaparecidos e a gente pede encarecidamente a todos vocês que entrem em contato com a polícia ou com esses telefones para dar o paradeiro de onde possivelmente essas pessoas estejam, tá? Então, quem estiver assistindo ao programa do Vernon e queira ajudar
a encontrar essa família, porque é um mistério, tá, minha gente? É um mistério o desaparecimento dessas pessoas, moradoras do Rio das Pedras, que desde o Dia dos Pais, ou talvez antes do Dia dos Pais, perceberam que eles estão desaparecidos a partir do Dia dos Pais, porque eles eram aguardados por famílias para participar de uma confraternização do Dia dos Pais. Então, para nós, é intrigante saber que essas pessoas estão desaparecidas desde isso, tá? Desde o domingo passado, portanto, vai fazer aí uma semana no próximo domingo que essa família está desaparecida, todos, tá? Todos. Não é que o pai sumiu sozinho, ou a mãe, ou só um filho. Não, minha gente. A família inteira está desaparecido, tá? E aí tem gente se perguntando como é que 5 pessoas de uma mesma família desaparecem assim do nada. As pessoas se perguntam como é que uma família de 5 pessoas, 3 crianças pequenas, 5 anos, 3 aninhos e 1 ano e meio, além dos pais, estão desaparecidos, tá? É um embrólio ainda. Tem gente aqui preocupada, né? São todos do areal, tá? São todos moradores do areal no Rio das Pedras. Não há informações ainda sobre o paradeiro deles. É muito bom que a gente consiga compartilhar isso com vocês. E a partir de agora vocês comecem também a fazer o compartilhamento disso, para que a gente possa ajudar essa família a encontrar sua família que está perdida, tá? O irmão do Israel está desesperado. A delegacia de descoberta de paradeiros já foi acionada, tá? As fotos, fotografias já estão em todas as redes sociais. Então a gente pede encarecidamente a todos vocês, os nossos seguidores, que ajudem nesse processo, compartilhando, tá, minha gente? É a força que a gente pode dar para que essa família seja encontrada, nós aqui do portal, é colocando para vocês não só a fotografia deles, também fazendo entradas ao vivo, mostrando que realmente eles precisam ser encontrados. A parte de vocês ajudando é compartilhando para que essa família de fato seja encontrada e assim a gente encerre essa agonia, tá? Tem gente já pensando no pior, tá? Tem gente pensando no pior. Não há informações sobre viagens, ou pelo menos informações essas que sejam verídicas ou até mesmo confirmadas. Não há ainda, não chegou aqui no portal nenhuma informação sobre isso. Então a gente pede encarecidamente aos nossos amigos seguidores aqui da nossa página que possam dar essa força a essa família compartilhando. É muito importante a gente compartilhar, é dessa forma que a gente faz comunicação, tá? Quem não curtiu a página Itahrio Notícias ainda, que acabou de receber esse compartilhamento no celular, no Facebook, por favor, que o faça. É muito importante a gente ajudar com que essas famílias todas sintam o abraço do encontro dessa família que está desaparecida. Lembrando, é o Israel, a Adriana, eles são os pais das crianças, tá? São 3 que estão desaparecidos. É, para quem não sabe o nome dele, frisa aí mais uma vez, o pai se chama Israel Pereira Torres, a mãe se chama Adriana Araújo Torres, o filho de 3 aninhos é o Kalel, o filho de 5 aninhos é o Davi e a Lavínia tem apenas 1 aninho e meio de idade, tá? Então, são esses os nomes dessas pessoas que estão desaparecidas e tá rolando na tela do portal aí, tá no seu celular, justamente o número do telefone do Antônio, tá? E também da Jeane. Quem puder compartilhar, quem puder fazer a sua parte, é muito importante a gente mostrar para vocês a importância mesmo dessa ajuda, porque as pessoas estão na agonia, tá? Imagina você, 5 pessoas da mesma família estarem desaparecidas e dessa forma essas pessoas não serem encontradas e não ter nenhuma informação a mais. Mas, minha gente, nenhuma informação mesmo que ajude a encontrar essas pessoas. Então, isso gera, sim,
todo tipo de angústia nos familiares e é por isso que eles estão sendo procurados, tá? A Delegacia de Descoberta de Paradeiros também já está envolvida no caso e a gente espera muito em breve. Eu peço aqui a Ana Lúcia, Gabriela Silva, Ana, Anne Santana, a Vilma Oliveira, Vanessa Brito, Edileuza Nascimento, Renata Lourosa, vão compartilhando, tá? Pelo amor de Deus, é muito importante a gente ajudar. Neguinho Ed também, a Miss Gláucia pode ajudar, o Rony Saavedra também pode ajudar, compartilhando, Osana Souza, Vanusa Santos, Maria Angélica Germano, também Helenice Martins, Maria de Fátima, minha fã, a Marlúcia Aguiar, Aparecida Rocha, todos vocês podem ajudar nesse processo para encontrarmos essa família, tá, minha gente? Lembrando que eles são moradores muito próximos a todos nós, tá? Quem vive no Rio das Pedras, quem vive na Muzema, aqui na Tijuquinha, na Gardênia Azul, Cidade de Deus, estamos todos próximos, né? Muita gente daqui sai de um lado, sai do outro, vai para um lado, vai para o outro, então talvez essas pessoas estejam na casa de alguém sem celular, alguém que não tem acesso à rede social. Enfim, minha gente, podem ter ido para algum lugar e de repente não foram encontradas. Então, somente os compartilhamentos fazem com que essas pessoas sejam encontradas, porque a comunicação ela vai longe, por meio do Facebook, a internet como um todo, outros portais de notícias que queiram também compartilhar, replicar aí a nossa matéria, a nossa entrada ao vivo do programa do Vernon. Tudo isso pode acontecer e a gente está aqui para ajudar, a gente está aqui para somar, tá? É muito importante a gente dar a nossa contribuição para encontrar, porque eu estou até agora pensando como é que pode uma família ter desaparecido, minha gente, uma família inteira, como pode ter desaparecido assim, sem mais nem menos? Eu fico me perguntando como pode uma família toda, minha gente, inteira, pai de 35 anos, mãe de 36, filhinhos de 5, de 3 e de 1 ano e meio, terem desaparecido e ninguém até hoje. Olha, pelo menos da descoberta, domingo, segunda, terça, quarta, quinta-feira, já fazem 4 dias que essas pessoas não têm informações sobre o paradeiro dessa família, tá? Então, esses 4 dias são cruciais para que essas famílias sejam encontradas, tá? Para que essa família, melhor dizendo, seja encontrada. E olha só, não há informação sobre viagem, não há informação sobre deslocamento. Na casa, produção, eles não se encontram mesmo, né? A casa foi vasculhada, né? A família já vasculhou, os vizinhos já vasculharam, não estão em casa, tá? Então significa dizer que eles saíram. Uma única vizinha foi que viu, né? Eles saindo. Então, saindo para onde que ninguém sabe, porque ninguém deve satisfação para ninguém mesmo. Porém, se tivesse dito, oi vizinha, vou na casa do fulano. Aonde que é? Ah, é lá no bairro tal. Talvez, minha gente, se no meio do caminho essa família, né, foi interceptada, aconteceu alguma coisa, a família que o aguardava em outro lugar, quem sabe, começasse a fazer a busca nesse possível trajeto. Então, como agora entrou a polícia, né, no meio, a descoberta de paradeiros e a delegacia especializada em descoberta de paradeiros, talvez agora fique mais fácil, porque se trata de 5 pessoas, pelo amor de Deus, é uma família inteira, tá? Vale ressaltar para vocês que é uma família inteira, tá? Pai, mãe, 3 filhos estão desaparecidos já pelo menos há 4 dias, contando do dia dos pais para cá, já que eles eram aguardados para ir confraternizar, não apareceram, daí depois foram procurados, não foram encontrados e por esse motivo é que eles hoje estão oficialmente desaparecidos, tá? Então ninguém sabe mesmo ao certo para onde foram, para onde iriam, né? Talvez que não chegaram. Mas qualquer informação que vocês tenham, pelo amor de Deus, entrem em contato com os telefones que estão rolando no vídeo, tá? É muito importante darmos a nossa contribuição, tá? Então eu vou encerrando por aqui. Compartilhem essa entrada ao vivo. Olha, tem muita
fotografia deles aqui repetidamente passando nessa entrada ao vivo. É muito fácil de identificar essas pessoas, quer que elas estejam no lugar ou em outro, vai ser fácil identificá-las, tá? Vai ser fácil dar uma resposta para a sociedade, vai ser fácil avisar a polícia e assim calmar o coração daqueles familiares que estão em busca, à procura e à espera deles, tá bom? De verdade, é o que eu peço para vocês, tá bom? Vai ficando por aqui esta edição do programa do Repórter do Povo, o programa do Vernon. A gente volta daqui a pouco trazendo mais informações e também acontecimentos no corredor do Itaiangá. Obrigado pela companhia, sintam-se abraçados. Até o próximo encontro, se Deus quiser. Tchau, tchau.